Meus amados e minhas amadas, vocês já escutaram aquele adágio popular que diz: quem tem olhos rasos chora cedo? Então, vocês estão vendo esta camisa tão bonita? Acende a fogueira do meu coração? Eu estou falando da caminhada da fraternidade. No próximo dia 8 de junho, já está chegando, nós estaremos nas avenidas de Teresina, no coração da nossa cidade, fazendo acontecer a 29ª Caminhada da Fraternidade. Nós precisamos deixar acender a fogueira do nosso coração, a fogueira do amor, da solidariedade, da partilha. Ninguém tem o direito, meus irmãos, de ficar na sua poltrona de maneira cômoda, esperando que as coisas aconteçam. Vamos para a avenida, vamos nos unir como irmãos, vamos fazer esta grande caminhada de solidariedade. A caminhada da fraternidade, ela não é uma procissão piedosa, como ela também não é uma marcha de protesto, mas é uma caminhada de solidariedade, de irmãos e irmãs que não aceitamos ser felizes sozinhos. Quando nós compramos um kit como esse, nós não estamos dando esmola, nós estamos dando testemunho de amor pelo próximo. Nós estamos partilhando a nossa própria vida. Eu sempre digo, meus irmãos, Padre Tony não está vendendo camisa. Padre Tony está partilhando com vocês para fazermos uma das mais belas caminhadas da fraternidade. No coração de Teresina, esta cidade que não aceita ser feliz sozinha. Vamos caminhar junto. Vamos fazer dessa caminhada um gesto de amor, de muita alegria. Vamos fazer quadrilhas no meio das nossas ruas, vamos dançar, vamos pular, vamos viver a alegria de sermos irmãos e irmãs. É a caminhada da fraternidade. Nós começaremos às 16 horas da tarde, lógico, do dia 8, com a Santa Missa no adro da Igreja de São Benedito, e depois, perna para que eu te quero. Vamos caminhar na avenida, até chegar ao seu final, quando teremos aquele grande show, se Deus quiser. Eu quero olhar para todos os lados e encontrar vocês, meus amigos e minhas amigas. Então, caminhar é preciso para ajudar o próximo, para sermos próximos dos outros. Você sabe que não existe uma categoria de próximo? Sou eu que me aproximo dos outros? Pensemos nisso. E no dia 8 estaremos juntos para fazer a 29ª Caminhada da Fraternidade. Muito obrigado.